Grandola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. E de dirigir o país para a definição e consecução de verdadeiros objetivos nacionais, assume perante o mesmo o compromisso de garantir a sobrevivência da nação como pátria soberana no seu todo pluricontinental. Promover desde já a consciencialização dos portugueses, permitindo plena expressão a todas as correntes de opinião, em ordem a acelerar a constituição das associações cívicas que hão de polarizar tendências e facilitar a livre eleição por sufrágio direto de uma Assembleia Nacional Constituinte e a sequente eleição do Presidente da República. Garantir a liberdade de expressão e pensamento. Abster-se de qualquer atitude política que possa condicionar a liberdade da eleição e a tarefa da futura Assembleia Constituinte e evitar por todos os meios que outras forças possam interferir num processo que se deseja eminentemente nacional. Pautar a sua ação pelas normas elementares da moral e da justiça, assegurando a cada cidadão os direitos fundamentais estatuídos em declarações universais e fazer respeitar a paz cívica, limitando o exercício da autoridade à garantia da liberdade dos cidadãos. Respeitar os compromissos internacionais decorrentes dos tratados celebrados. Dinamizar as suas tarefas em ordem a, no mais curto prazo, o país vir a governar-se por instituições de sua livre escolha. Devolver o poder político às instituições constitucionais, logo que o Presidente da República eleito entre no exercício das suas funções. Querem se armar em espertos, não? Já não tinha pena de ligar, pá. Pensam-se, nós que não comemos. Nós não comemos as vossas palavras com azeite. Nem guisadas com batatas. Sim! Pá, não foi o beijo, pá. Então não mataram aqui a população. É super difícil, de uma maneira geral, do que eu vejo do exterior. Nada. Não me puedo. No. No.
Ele vem cá. Nos encontramos ante el edificio de Lapide, que está acordonado por fuerzas armadas y que dentro del edificio se encuentran atrincherados un numeroso grupo desconocido hasta ahora de policías gubernamentales que llevan haciendo frente a las fuerzas armadas desde las 8:30 de la tarde. En el primer enfrentamiento entre los miembros refugiados de Lapide en el edificio de su organismo, en el primer enfrentamiento con las Fuerzas Armadas, hubo que lamentar alguna víctima. No se sabe el número determinado de ellas y un numeroso grupo de heridos. Porque los miembros de la PIDE dispararon contra un numeroso grupo de manifestantes que pasaban por la calle en aquel momento. Inmediatamente el edificio fue acordonado por las Fuerzas Armadas y que a estas horas de la madrugada, 2:30 o 3 de la madrugada, hora portuguesa, todavía no han conseguido desalojar el edificio sede de la PIDE. El grupo de policías gubernamentales que está haciendo frente a las Fuerzas Armadas está escapando, algunos miembros de ellos, a través de los tejados. ¡Mato! No parece para ir gritar, pá. Atenção, ¿eh? Atenção que já está aquí. Vem aí. Vamos gritar vocês, pá. Não tira fotografias. Não tira fotografias. Acaba de detener las Fuerzas Armadas a un miembro de la PIDE de los que se encontraba refugiado en el edificio. Son las 3:30 de la mañana. 2:30 hora portuguesa. Nos encontramos en una de las plazas de Lisboa y un... La Plaza Camón. Aquí hay un gran numeroso público reunido. ¿Usted qué hace aquí a estas horas? Pero que yo estoy aquí, pero que luto por el pueblo portugués y que yo hasta he llevado dos balas en la mano y yo quiero la libertad de todo el pueblo portugués. ¿Cuándo le han metido estos dos balazos? Pero que fue en el Largo del Carmo, pero que cerca de 7:30. ¿Esta tarde? Sí, sí, esta tarde. ¿Y por qué? Porque yo hasta he manifestado todo el pueblo portugués y cuando manifestaba a favor del pueblo portugués, yo me fui corriendo a la frente y espero que me acertaron con dos balas en la mano. ¿Y usted, joven, qué hace aquí? ¿Usted? Estoy aquí para ver y... cada... ¿Qué esperan? ¿Qué esperan ustedes de este...? Esperan a gente. Están de sair dali. Aqueles cobardos, que son los cobardes que están allí, que mataron ya... Nós, portugueses, aqui, que estamos para lutar pela pátria, e eles andam a... Espera, o povo português agora. Espero aqui a rendição da polícia da segurança. La PIDE, la chamam, para ser uns da AGS, pois serão uns cobardos que nos traíram o povo português. Pois estarmos aqui esperando a rendição, para matá-los. Al margen de esto, ¿qué esperan del futuro para Portugal? Del futuro lo espero que sea bueno, ser lo mejor que lo pueda, que no lo pedir más de que ser bueno, que sea bueno. Esperamos un futuro para todo el pueblo portugués. ¿Y qué supone para este futuro, qué puede suponer la política de las colonias de ultramar? La colonia portuguesa será la... O general nosso António Spirula,
ter muita experiência do ultramar, por ele sendo um homem que bom combatente, ele resolverá os problemas que tem da melhor maneira. E você, que opina? A minha opinião é esta. Portugal, há 40 anos, que é herdeiro forçado da miséria social. E nós, hoje, com esta revolução e com o apoio de todo o povo, nós esperamos ter um futuro melhor, uma sociedade mais sã e um mundo melhor para todos os portugueses. E tu, jovem, que anos tens? 15. E tu que esperas? Que pensas? Que penso? Num futuro melhor para Portugal. Tu sabes que tendrás que ir a ultramar? Como? Não entendi. Tu sabes que tendrás que ir à guerra de ultramar? Tens que ir a ultramar, claro que sim. Deve ser. Tenho de ir, tenho de ir. E que passa? Que pensas sobre isto? Tem de ser. É vida, tem de ser. Nós queremos um país livre. Livre. País livre como a Espanha. Livre. Desde 18 horas da manhã. Desde 18 da manhã. Agora, homem ali, aquele canto, falar com o Paulo. Quem de vocês ha estado na guerra de ultramar? Eu. Onde ha estado? Ora, eu sou cá de Lisboa, de Alcântara, filho de Cave, pertenci à 12ª Companhia de Comando. Estive no ultramar 29 meses e 16 dias. Percorri Angola toda, praticamente toda, porque eu pertenci a uma base, na qual essa base foi uma das grandes das ações operacionais da guerra subversiva, daquela guerra africana. Pois nós, eu vejo perante os meus irmãos, não é, portugueses, que se encontram no anexo e hospitais militares, todos esses homens são os inválidos. Inválidos porquê? Porque o nosso governo admitiu esta grande decadência, esta grande inflação de a nossa vida não é uma vida retraída, presa, percebe? E então, em vez de fazermos o nosso governo fazer os homens da amanhã, não. Aqui ha permanecido reunida toda a junta militar presidida por el general Espínola. Também aqui se han desarrollado acontecimientos muy importantes, no solo relacionados con el futuro de Portugal, sino con el presente. Con el presente porque en este cuartel general y concretamente en aquel pabellón de la izquierda han permanecido durante toda la tarde de ayer y toda la noche de hoy el doctor Marcelo Caetano y el expresidente Américo Tomás. Aproximadamente a las 9 de la noche el doctor Marcelo Caetano fue trasladado desde aquel pabellón a otro central donde estuvo reunido con la junta militar que en estos momentos gobierna Portugal. De este pabellón, el doctor Marcelo Caetano fue trasladado a las 5:30 aproximadamente de esta madrugada al aeropuerto de Oporto, desde donde en un avión el doctor Marcelo Caetano y el expresidente Américo Tomás fueron deportados a la isla de Madeira. Aquí se encuentran en estos momentos una de las brigadas móviles, tanques y carros de combate que saldrán, se dirigirán hacia Lisboa. Lisboa esta noche ha permanecido en la máxima tranquilidad. Tenemos noticias que esta tranquilidad se ha desarrollado también en todo el territorio portugués. Salvo en Lisboa, que no ha habido nada más que un foco en la sede central de la PIDE, donde un grupo de rebeldes de la policía gubernamental se niegan a salir. Todavía a estas horas no han abandonado el local, que está totalmente rodeado y tomadas las posiciones por el ejército, tanto paracaidistas como de la marina. A primeira vez que a Junta de Salvação Nacional entra em contacto com a imprensa. Antes de mais, desejo agradecer a forma patriótica como a imprensa acompanhou o movimento das Forças Armadas.
para além deste agradecimento, eu formulo votos para que a imprensa, dentro de uma liberdade de expressão que vai passar a ter, saiba efetivamente cumprir o alto dever que lhe compete para com a pátria no esclarecimento do nosso bom povo português. A todos, o movimento das Forças Armadas e a sua Junta de Salvação Nacional agradece. Vai-lhe ser fornecido, dentro de momentos, o programa do movimento das Forças Armadas Portuguesas. Programa em que são definidos os traços gerais da orientação que vai ser respeitada pela Junta no desenvolvimento da sua ação nesta nova fase histórica do nosso país. A abolição da censura e desemprego. Muito obrigado, Sr. Jornal. Apenas com umas restrições relativas ao segredo de aspectos militares nesta fase que ainda atravessamos no nosso trabalho. ¿Podríamos saber, señor presidente, cuál ha sido el resultado de esta junta militar de esta noche? Fue la revisión del programa del movimiento. Elaborar el programa del movimiento de las Fuerzas Armadas Portuguesas que en estos momentos difunde la prensa. A imprensa. ¿Cuál será, señor presidente, la política de Portugal de ahora en adelante con relación a las colonias de ultramar? La política fue definida con el consenso del país. Señor presidente, podríamos preguntar qué es del expresidente Américo Tomás y del doctor Caetano. ¿Cómo? ¿Podría usted respondernos qué es del expresidente Américo Tomás y el doctor Marcelo Caetano? Partieron esta mañana para Funchal. ¿Cuál será la línea en la política exterior de Portugal en estos momentos? Va a ser dentro de una línea de apertura y con soluciones de evolución. Soluciones de evolución para un futuro de progreso. Y con miras al progreso de Portugal en sus acuerdos intercontinentales. ¿Puede hablarnos de la reacción del pueblo portugués en este golpe militar? ¿Cómo? La reacción del pueblo portugués. Magnífica. Magnífica. Sobrepasó largamente todas las expectativas. ¿Ha habido víctimas? ¿Ha habido víctimas? Creo que no. ¿Queda algún foco enfrentado a las Fuerzas Armadas? Creo que no. Si hubo algunos tiros, fueron tiros esporádicos. ¿Acciones de fuego? No. ¿Quiere decir algo para España que en este momento está expectante ante los acontecimientos que se están desarrollando en Portugal, señor presidente? ¿Puede decir algo para España que en este momento, en estos momentos, está expectante ante los acontecimientos que se están desarrollando en Portugal? Creo que la nueva orientación que va a imprimirse en la política portuguesa no afectará a las relaciones entre Portugal y España. A política portuguesa muito facilitará
as relações de Portugal com a Espanha. Gracias, señor presidente. Una de las personas que ha sido el alma en este levantamiento, el corazón y quizá el cerebro de este levantamiento de las Fuerzas Armadas, y lo sabemos porque esta opinión nos ha llegado por distintos conductos, es el mayor Otelo Carballo. El mayor Otelo Carballo nos va a decir en qué ha consistido la mayor fuerza de este levantamiento portugués, de las Fuerzas Armadas portuguesas. La mayor fuerza... Talvez a grande coesão que existiu entre os elementos do Exército, da Força Aérea e da Marinha portuguesas. Todos eles, em determinado momento, absolutamente conscientes da missão fundamental que tinham a desempenhar para restaurar, tanto quanto possível, a dignidade não só das Forças Armadas, a reconquistar um prestígio que as mesmas Forças Armadas haviam perdido e procurar dar à nação portuguesa o caminho que ela merece entre as nações da Europa. Como não se levou a cabo este levantamento antes? Por quê? No nosso caso particular, foi evidentemente criado com um prolongamento exagerado de uma guerra do ultramar que... Nós aceitámos de princípio, na medida em que sempre considerámos que toda a ação das Forças Armadas teria por finalidade permitir, a médio ou a longo prazo, mas não tão longo como estes longos 13 anos, uma solução política. Essa solução política estava já a tardar demasiadamente para as nossas ambições. ¿Cuál es la esperanza tanto del pueblo portugués como de las Fuerzas Armadas con relación a las guerras de ultramar, mayor? Pues nós consideramos até que no programa político que apresentamos à Junta de Salvação Nacional e que ela aceitou, será de considerar que lutará, essa Junta de Salvação Nacional lutará o mais depressa possível pela reconquista da paz. Contra aquilo que se pode esperar, os exércitos... E as Forças Armadas são feitas para manter a paz e não para fazer a guerra. Portanto, nós queremos manter a paz nos territórios portugueses. Se a nação concordar, e a nação em plebiscito, concordar que os territórios ultramarinos que Portugal detém devem continuar a ser portugueses, pois nós continuaremos, tanto quanto nos for possível, contribuir para que ellos continúen a ser portugueses. Mayor, usted ha permanecido aquí y fuera de aquí durante todas estas horas y durante todos estos días. El doctor Marcelo Caetano ha estado aquí. El doctor Marcelo Caetano esteve aquí, fue conducido para aquí después de su rendición incondicional al señor general António de Spínola. ¿Y ahora dónde se encuentra? En este momento... O Sr. Presidente Marcelo Caetano, o ex-presidente Marcelo Caetano, vai a caminho da Ilha da Madeira num avião militar. Junto com? Juntamente com o Presidente Marcelo Caetano, com o ex-presidente Marcelo Caetano, desloca-se o ex-presidente da República, Almirante Américo Tomás, o ex-ministro do Interior, Dr. César Moreira Batista, o ex-ministro da Defesa Nacional, Dr. Silva Cunha. É dizer, com as declarações do Major Otelo, del comandante Otelo, se confirman los rumores de que Marcelo, el doctor Marcelo Caetano y el expresidente Américo Tomás han sido deportados a la isla de Madeira. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade,
quem mais ordena. Dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena. Terra da fraternidade, grandola Vila Morena. Señor Diego, ¿puede darnos su impresión sobre los acontecimientos que se están desarrollando en Portugal y de qué manera afectan tanto a la prensa en cuanto a las medidas que se han tomado de levantamiento de censura y otras, como para el pueblo portugués en su futuro y en su presente? Es muy difícil a alguien que está a vivir un sueño a exprimir aquilo que siente. Y para un jornalista com 35 anos de profissão e que nunca viveu senão num regime de censura e censura brutal, é muito difícil ao fim de 3 dias a exprimir aquilo que sente. É um sonho, é realmente poder falar sem dizer o que é que nos deixam dizer, o que é que cortam, o que é proibido. É aprender novamente a ser jornalista, é aprender novamente a falar. De facto, quanto a mim, a maior arma da ditadura, a maior arma do autoritarismo foi não a polícia, mas a censura. Foi a despolitização e foi o medo. E não pode haver realmente uma pátria, não pode haver uma comunidade que não tem, onde os cidadãos não sejam livres e não possam falar. Porque quando não podem falar, evidentemente que não podem conhecer o pensamento uns dos outros. Muito menos podem ter confiança uns nos outros. Evidentemente, se Portugal retomar a consciência que não tem há 50 anos, se os portugueses confiarem uns nos outros, evidentemente que podem fazer um país progressivo. E em vez de passar como símbolo do racismo, como símbolo de um regresso à Idade Média, podem fazer um país que seja um país progressivo, que seja um país onde se viva à vontade e onde tenhamos confiança uns nos outros. Para isso, o jornalismo livre é essencial, porque no jornalismo têm de se refletir as diversas correntes de opinião de um país. Quando em todos os jornais se mostram unânimes, é porque não são livres, porque dois homens não podem pensar absolutamente o mesmo, e muito menos 9 milhões de pessoas podem pensar o mesmo, podem ter apenas uma corrente de opinião. Que quando se tem uma, é porque se é obrigado a ter essa, é só por conveniência, não é por convicção. O Alvarenga! O Alvarenga, alto! Eu prendi ontem três. Ontem prendi o Alvarez, cá embaixo no Castro Dré. Eu e o Sr. Tenente. Você viu aqui? Aqui foi na barbearia. Os senhores da barbearia já o conheciam. Pode estar perfeitamente, mas claro. Mas diga, está a ver o ontem, ontem que eu apanhei aqui. Sorte, tinha ali as Forças Armadas, tive o Tenente e apanhou-se logo.
Sugere algum ponto em concreto onde a gente vai revistar, que isso é fácil, eu peço uma autorização e a gente vai lá. Nós já revistámos aqui tudo, praticamente, eu e as forças já revistámos tudo, não é? Onde é que ele se podia ter metido? E ele está acompanhado de uma criança, que deve ser a filha, e ela anda com a criança para camuflar. Já, já damos aqui a volta a tudo. Mas lá dentro, ao portanto? Já, já. Falaram-me que havia aqui uma cave, não está? Já demos tudo aí. Também tiveram na cave? A cave é que não chegámos aí depois. Pois, dizem que há lá uma cave. Sim, mas não chegámos à cave. Não foram à cave? Não fomos. Pois não. Então, vamos fazer assim. Eu vou pedir instruções, a ver se podemos ir visitar a cave, ver o restaurante, e depois logo vejo se não está aí tão ótimo ou se não está, tornarei a pedir instruções para ver o que é que se há de fazer. Não é? Porque ficarmos aqui todos neste aglomerado é que é um bocado difícil. Ou ficam cá os gajos, não sei. Já, homem. Não, saludo.
para aí uma procissão. Então, nos encontramos en el arsenal de la sede de la PIDE, que ha sido recuperada, conquistada por las Fuerzas Armadas, y aquí uno de los miembros de estas fuerzas, un miembro del ejército, nos va a explicar en qué consiste este arsenal. Este arsenal, portanto, é constituído essencialmente por parte do armamento que se encontrava neste edifício. Portanto, eu vou exemplificar apontando algumas armas. A principal que está aqui é esta arma russa, Kalashnikov. Temos aqui também uma outra que é inglesa, que é Sterling, que é uma pistola metralhadora. Isto aqui é PPSH, chinesa. Isto aqui, pistola metralhadora Walther, alemã, ocidental. Temos aqui uma metralhadora dinamarquesa Madsen. Aqui depois tem uma data de, portanto, de munições que foram capturadas de vários calibres. Essa, portanto, aquela metralhadora é russa também. Esta que aqui está é uma Pietro Beretta italiana. Portanto, que era utilizada pela Legião Portuguesa. Pois. ¿Cuántos miembros de la PIDE hicieron frente a las Fuerzas Armadas? ¿Cuántos fueron los que se resistieron aquí en este edificio? Pois, eu só queria acrescentar mais uma coisa, mais uma arma que é bastante importante, visto que até é utilizada no nosso exército, que é a HK-21 alemã. Ah, sim, sim. E vieram, é esta que aqui está. Hicieron frente a cerca de 250. Cerca de 250. ¿Cuántos de ellos han sido detenidos? Todos. Todos han sido. Vamos lá ver, quer dizer, os que estavam aqui dentro, sim, sim. Foram quase todos apanhados. Devem ter conseguido fugir, talvez um ou dois. Porque passaram por uma porta que nós desconhecíamos, mas que foram capturados praticamente pelo pessoal de segurança que se encontrava nas ruas a cobrir, portanto, todas e quaisquer hipóteses de fuga. Mais tarde, portanto, quando se fez, vamos lá, o arrolamento de todos o material humano que se encontrava aqui, deu-nos mais ou menos uma quantia à volta dos 190 homens. Portanto, 190 homens da DGS, ou PIDE, como quiserem chamar, que realmente foram presos, não é? Não, depois foram daqui cerca de 250 indivíduos. ¿Cuántas personas, cuántas víctimas ocasionó la resistencia de los miembros que ocuparon, que se apoderaron de este edificio? Por mi información fueron 5 muertos. Por menos 5. Aquí es mismo a puerta, creo. Inclusivemente una... No militares. Una moza... Não militares, todos civis. Civis. Todos civis. Não militares. Não militares, porque eles inclusive dispararam sobre tropa civil, por exemplo, o caso do meu grupo de combate que vinha a subir a rua de Bolcrim e que, como vínhamos a pé, eles dispararam rajadas metralhadora para cima de nós. Quantos membros componem, ou componiam, perdão, la PIDE? Você sabe? Isso é algo que não é propriamente conseguido determinar, mas eu consegui apanhar
lá em cima um relatório de todos os elementos que atualmente faziam parte da PIDE. Portanto, um relatório desde o primeiro ao último elemento. Esse relatório já está entregue ao comandante atualmente aqui em exercício neste edifício, o capitão tenente. Um momento. É voz corrente que os efetivos generais da PIDE serão cerca de 2.500, repartidos por Portugal inteiro e por las colónias. E quantos se encontram detenidos? Neste momento é difícil. Em Fuerte de Caxias, em Fuerte de Caxias, 200 e tal. Qual era a ação? O que é o que faziam eles? Qual era a ação deles? A ação deles? Sim. É por demais conhecida por nós outros, por o povo português, há cerca de 40 anos, perseguindo todo o povo não afeto ao regime, torturando, matando, assassinando em la calle imensas dos melhores hijos do povo português, prendendo, como eu, várias vezes estive eu em Caxias, prisioneiro deles, e muitos amigos. Você foi torturado por eles? Não, foi a única tortura, que é uma tortura em relação àquilo que eles han feito à imensa gente, não foi a nadie, só a tortura de isolamento contínuo, muitos dias. Torturavam dentro deste edifício? Deste sim, aqui há anos atrás. Agora, as torturas são feitas em Fuerte de Caxias, que nas novas instalações. Pero que há anos atrás, aí há 4, 5 anos atrás, era aqui, no quarto andar, no terceiro andar, que faziam as torturas por mecanismos elétricos, choques elétricos, tortura total, estátua, da altura da estátua, espancamentos, holofotes sobre os prisioneiros sentados em cadeia, em água. Como pingo d'água na cabeça. Tortura do pingo d'água. Sentado numa cadeira, que um pingo d'água muito fria a cair ininterruptamente por muitas horas. Como era? Um pingo d'água a cair na cabeça por muitas horas seguidas e o prisioneiro sentado, amarrado na cadeira. Não? Outra tortura que eles han feito muitas vezes é a tortura do sonho. Privação de dormir por horas, dias intermináveis. Não? Uma outra tortura que han feito é a tortura queimada com cigarrilhos nas pessoas. Mulheres pides, han torturado mulheres portuguesas em los peitos com cigarros e charutos. Qual era a reação de vocês, as Forças Armadas, ante estes membros? Qual era que... A reação das Forças Armadas perante isso? Pois a reação é suavemente conhecida, que as pessoas... Estavam todas saturadas e tive que rebentar mesmo. Esta porta aqui assim, portanto, é uma dependência da cave, portanto, estilo subsolo quase. Portanto, é um género de uma chaminé antiga em que eles aproveitaram com certeza para queimar documentos extremamente importantes que não quiseram que chegassem às nossas mãos. Portanto, com certeza documentos que poderiam comprometer muito boa gente, não é? Ao fim e ao cabo, toda aquela. Eles terem morto 5 pessoas e passado cerca de uma hora, hora e meia, terem-se rendido, ao fim dá-me a sensação que foi tudo um género de uma questão de tempo. Ganhar tempo exatamente para conseguirem fazer isto. Aliás, como se pode ver, isto é enorme. Deixa eu ir mais para trás. Muitas filas de. Portanto, inclusivamente, quer dizer, até pastas, não é? Dossiês e isso tudo foram queimados inteiros, não é? Está aqui. Portanto, isto até está semi-carbonizado. Que tipo de documentos tinham? Essencialmente arquivos, não é? Arquivos com histórias de muita gente, não é? E de muitos anos. E de muitos anos, não é? Mesmo assim, lá em cima, eu vi esta tarde, por exemplo, um pequeno exemplo que eu vou dar, a sensação com que eu fiquei daquilo foi uma rusga. Portanto, sei lá, uma entrada derrompante que eles fizeram no Instituto Superior de Ciências Económicas e Financeiras e que, portanto, tiraram, ou roubaram, como se quiser chamar, os cartões de identidade de todos os alunos matriculados lá. Porque esses mesmos cartões estão todos lá em cima, num dos andares. Agora...
Calma. La llegada de Mario Suárez a Portugal, a Lisboa. Calma. Puede decir Mario Suárez sus primeras palabras. ¡Viva República! ¡Viva! ¡Unidad democrática! ¡Viva! Estas han sido las primeras palabras del líder socialista en Portugal. Mario Suárez es el secretario general del Partido Socialista Portugués. Llegó de su exilio procedente de París y ahora aquí en su despacho. Y tras su entrevista con el general Espínola, queremos que el doctor Suárez nos diga qué ha significado para él entrevistarse por primera vez con un dirigente del gobierno portugués. Bien, yo... Penso que é natural que os homens políticos dialoguem entre si. Então, se eu represento uma corrente de opinião política nacional portuguesa, que é a corrente do socialismo democrático, então, se há general que é o presidente da junta que ha acabado com o fascismo em Portugal, é natural, se eles querem ouvir as correntes políticas do país, é natural que hable comigo. Habla usted de correntes políticas e quizá la espectacularidad con la que se han desarrollado los acontecimientos en Lisboa hayan hecho, de cara al exterior, en algún momento confundir precisamente la fuerza de estas corrientes en este proceso portugués. La corriente comunista, por ejemplo, ha sido quizá la que más, con mayor espectacularidad, con mayor dimensión, ha llegado al exterior, de forma que se ha llegado a apuntar en algunos diarios extranjeros una mayoría comunista en Portugal. ¿Qué opina usted de esto, doctor? Bien, yo pienso que hasta que haya elecciones libres em Portugal, pode dizer qual é a corrente ou o partido mais importante. Porque em Portugal é um país que viveu 48 anos bloqueado numa ditadura em que as correntes políticas nunca puderam se exprimir. Eu penso que o Partido Comunista Português tem naturalmente uma implantação nacional e não é minha intenção minimizar a sua força, mas eu penso que o fascismo ele próprio estava interessado em fazer avultar a importância e o número de efetivos do Partido Comunista para meter medo à Europa e para dizer que a única alternativa para o governo era o comunismo. Ora, eu penso que se está a mostrar exatamente o contrário. O Partido Comunista terá o seu lugar, como em qualquer país democrático, maior ou menor, mas ao lado das outras correntes políticas. Falou com o general Espínola precisamente de las eleições? Acerca do que eu falei com o general Espínola, eu desejaria manter reserva, porque penso, por uma questão de cortesia, que não é a mim que me cumpre dizer o que me disse e o que eu disse ao general Espínola, mas a ele que foi quem me convidou a visitá-lo.
Al margen entonces de su conversación con el general Espínola, cuyo silencio respetamos, doctor Suárez, puede hablarnos, insisto, de las elecciones. ¿Cómo las ve usted? ¿Cuándo se celebrarán? ¿En qué forma? ¿Qué futuro encuentra usted en este nuevo sistema de gobierno? Bien, as eleições vão se desenrolar dentro de alguns meses, não sei quantos. O prazo que a junta militar no seu programa dá parece que é de dentro de um ano. Mas antes das eleições há muitos passos muito importantes. O primeiro é a criação de um governo que faça face aos gravíssimos problemas que existem para hoje, para Portugal. E o mais importante de todos é o problema da guerra colonial. Mas há outros muito graves e muito urgentes, como o problema económico, a fuga de capitais, etc. Então, há que criar um governo civil, é esse o pensamento da Junta, expresso também, e fazer uma série de disposições que deem às forças políticas a possibilidade aos partidos de se organizarem e de se exprimirem livremente, para depois, somente depois, poderem concorrer em liberdade a unas eleições. Para que haja eleições livres, é necessário que haja uma lei eleitoral que assegure o sufrágio universal. É necessário que haja capacidade de organização, que haja possibilidade de expressão integral, que haja novo recenseamento. Ora, tudo isso são operações que demoram algum tempo. Logo, é lógico que as eleições sejam aplazadas hasta a data que a Junta ha indicado e que me parece razonável. Ha hablado usted, doctor Suárez, de dos problemas que tiene Portugal muy importantes y muy graves, como son la guerra de ultramar. Vamos a buscar soluciones a estos dos problemas, al de la guerra de ultramar y al económico que también expuso. El de la guerra de ultramar, ¿cuál cree usted que sería la solución? ¿La paz a cambio de las provincias? Bien, a solução que eu preconizo e que preconiza o meu partido desde sempre, não da hora, uma das razões porque eu estive no exílio 4 anos foi por ter feito uma conferência de imprensa em Nova York em que pedia, reclamava a abertura de negociações com os movimentos políticos e o reconhecimento do direito da autodeterminação e da independência dos territórios africanos e para os povos africanos. Bem, esta é a nossa posição, desde sempre. Não é agora motivo nem razão para a cambiarmos. Eu penso que há que assegurar a abertura de negociações, começar o diálogo com os movimentos nacionalistas e, no mais rápido prazo, assegurar a paz através do cessar-fogo. O outro problema é o económico. Portugal tiene dos clases sociales, con gran diferencia entre ellas, la alta y la baja. La muy alta y la muy baja, doctor Suárez. ¿Una reforma agraria sería una solución al problema económico de Portugal? Con certeza que es indispensável y existe no nosso programa una reforma agraria que faça reestruturar completamente toda a situação da propriedade em Portugal. Isso é fundamental, mas há outras reformas e há que falar também de uma reforma fiscal que corrija as desigualdades tremendas que existem em Portugal na repartição do rendimento nacional. Como usted ha dito, há uma situação de grande disparidade entre os benefícios que oferem os muito ricos e o nada que usufruem os muito pobres, que é a esmagadora maioria do povo português que se vê obrigado a ir ganhar o seu pão no estrangeiro através de uma imigração que conta 2 milhões de portugueses espalhados pelo mundo, enquanto nós somos uma população de 8 milhões. Quer dizer que há um terço da mão de obra nacional que está no estrangeiro e o país e o governo empenhava na guerra colonial 50% do seu pressuposto, do seu orçamento,
Budget para e como, através das remessas dos imigrantes que mandavam os imigrantes todos os anos para Portugal. Ora, tudo isso, há que cambiar tudo isso. Há que reformar profundamente as estruturas económicas do país. Isso tem que se fazer na paz civil, que é para nós muito necessária, e para isso é necessário que todos os partidos se possam exprimir, que se possa apresentar à nação as diferentes possibilidades e que seja a nação, o povo, através do sufrágio universal e direto, que possa escolher. Este es el recibimiento al secretario general del Partido Comunista Portugués a su llegada al aeropuerto de Lisboa. O regresso de Álvaro Cunhal e demais companheiros antifascistas marca um passo em frente na construção da democracia em Portugal. As importantes vitórias que representam a libertação e amnistia dos presos políticos, a abolição da censura, a extinção da vida, da Legião, da ANP, acrescenta-se agora o emergir da clandestinidade de dois grandes partidos, o Partido Comunista e o Partido Socialista. Es cámara, para filmar, nada más que un momento, un minuto, un minuto. Los primeros pasos de construcción de un Portugal mejor y más libre están dados. Mas as tarefas que se põem agora ao nosso povo são ao mesmo tempo pesadas e grandiosas. Na construção de um Portugal melhor, uma grande responsabilidade cabe a estes dois partidos. A experiência dos seus lados, a força da sua organização, vai ser posta de forma livre e total ao serviço do povo. Por allí. Están subiendo. Sí. Passa, passa.
teu plano. Deixa eu contar o meu plano. Olha, vai andar no meu plano. Vitória! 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 Don José Gómez Ferrera, presidente de la Asociación de Escritores y Poetas Portugueses. Parece que saímos de um pesadelo e entramos num sonho. Eu não sei, os espanhóis não devem compreender a palavra sonho, que se diz em espanhol, eu não sei. Sueño. Sonho. Sueño. Pois nós estamos num sonho, visto que saímos da censura, não temos censuras, somos finalmente livres. E quando estamos livres, perdemos as palavras para dizer que estamos livres. É liberdade. E tão comovidos estamos e tão enternecidos estamos com nós mesmos, com o nosso povo, sobretudo os escritores que sempre se bateram, estiveram sempre na primeira linha, na luta contra a ditadura que durante meio século nos oprimiu de uma maneira fantástica. Estivemos sempre na primeira linha, fomos os últimos resistentes. Eu até ao dia 24 de Abril, em nome da Associação de Escritores, nós até ao dia 24 de Abril escrevemos cartas de protestos ao governo e a todos os governantes de então, pusemos alguns presos na rua à custa de muito trabalho e estamos todos felizes agora, porque já não precisamos de dizer, eu pelo menos não preciso de escrever mais cartas. O que espera você agora para Portugal? De momento, uma crise bastante difícil de vencer devido aos subterrâneos do terror, da opressão que dominou Portugal durante 50 anos. Diga-me, províncias de ultramar com guerra ou paz sem províncias em ultramar? Esse é um problema que não pode ser resolvido sem um estudo pormenorizado da situação. Eu acabo de chegar de lá. Um futuro melhor para todos nós. Você tem um filho, senhora. O que pensa você das guerras das províncias de ultramar? Não sei.
Acabar para sempre. Que acabem para sempre. Para sempre. Graças. E usted? Eu acho que já devia ter acontecido há muito tempo. Pois para nós, isto, eu não sei, não posso explicar, pois sou novo e acho que isto é bom para o futuro dos nossos filhos. E usted, jovem, que pensa para o futuro de Portugal? O que cree usted que pode passar agora? Estou tão impressionado que não tenho palavras. E das guerras, das províncias do ultramar? Aqui acaba a guerra colonial. E usted, que pensa? Do movimento. Sim. Do movimento. Viva! Usted que pensa do que está passando? Não há palavras que possam discriminar e, ao fim de tantos anos de estarmos debaixo de um regime fascista, a alegria é enorme. E usted? Estou muito contente. Do que está passando, estou muito contente. Está usted contenta, senhora, com o que está passando em Portugal? Uma grande alegria. O que cree usted que espera? O que espera usted para o futuro? A felicidade para todo o povo português.
Cândola, Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade, Grândola a tua vontade, jurei.